vocês. Pra quem não assistiu, tá, o último vídeo. Tem vídeo aqui no canal, foi cortando essa franjinha aqui, tá? Eu mesma cortei. E assim, teve muita gente que não gostou, teve gente que amou. Eu amei, eu gosto muito de mudar. E tem gente que não gosta, mas eu gosto muito. E o que importa é a gente se sentir bem. Eu me sinto muito bem de franjinha. Já, como eu já disse pra vocês, eu já fiz franjinha várias vezes, então... pra mim a franjinha não é algo estranho, né? Não é algo novo, é algo que eu tenho costume de estar sempre fazendo. Vou tentar fazer uma make bem de festa real, uma make bem elaborada de festa, pra ver como que vai ficar aqui com essa franjinha. Eu tô muito ansiosa pra ver como é que vai ficar a maquiagem com a franjinha. Eu esqueci de colocar os brincos, mas o brinco que eu vou colocar esse rosa aqui, porque o que eu quero fazer... A minha make de hoje, eu tô pensando em algo mais colorido, não sei como... Quero algo bem, assim, de festa mesmo. Vou fazer uma make de festa. E vocês vão acompanhar tudo aí. Eu vou narrar, tá? A maquiagem. Porque eu acho que já tá dando pra ouvir o barulho da TV. O neném tá assistindo o desenho, então... Eu deixo a porta daqui do quarto onde eu tô gravando aberta. E ele já espalhou ali um monte de brinquedo e tal. Então toda hora ele vai estar aqui fazendo barulho. Acho que eu queria muito fazer uma make conversando com vocês e tal. Falando dos passo a passo da maquiagem, falando dos produtos. Mas eu prefiro estar fazendo aqui com ele brincando e eu vendo o que ele tá fazendo. Do que eu estar aqui bem focada, conversando com vocês, sem saber o que o neném tá fazendo, né? Já clique em gostei, ativa o sininho de notificações, compartilhe, tá? Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, tá bom? Então, bora lá pro vídeo? Vou começar aí aplicando a minha base. A que eu tô usando hoje é essa da Adversa, ela tem um acabamento mate e a cor dela é 400. Tô fazendo a aplicação dela com a esponjinha úmida. Lembrando que eu já fiz aí a limpeza da minha pele antes e já fiz a hidratação também. Em seguida, venho fazendo a aplicação aí do meu corretivo. Ele também tem um efeito mate, tá? Ele é o corretivo da Tracta, cor mate claro é o nome dele. Eu apliquei somente abaixo dos olhos mesmo e fiz acabamento com a mesma esponjinha. Agora eu venho aí com a minha paletinha de corretivo da Ruby Rose. Vou pegar esse tomzinho mais amareladinho e vou aplicar na região aí abaixo dos olhos, onde eu apliquei o outro corretivo também. Vou aplicar por cima e tô fazendo aplicação com os dedos, tá? Em seguida, para fazer a selagem aí da minha pele, eu tô utilizando a paletinha de pó aí facial da Ruby Rose. Peguei o tomzinho da minha pele aí, tô fazendo toda a selagem com o pincel, tá? Para fazer aí o meu contorno, eu vou utilizar a mesma paletinha da Ruby Rose, essa do pó facial. Ela também oferece aí uns tons mais quentes, que dá pra gente fazer aí também os contornos. Eu tô fazendo aí na parte lateral do rosto, utilizei um marronzinho mais quente. Tô fazendo aí também no nariz, eu utilizei um pincelzinho mais chanfradinho, pra tá facilitando. Em seguida, eu vim com um pincel maior, que ele tem mais precisão para ajudar aí a esfumar e deixar bem esfumadinho para não ficar nada marcado. De blush, eu tô utilizando esse da Mia Make, tá? Ele é o First Class. E em seguida, eu apliquei aí o meu Bruma Fix, tá? De iluminador, vou utilizar o que vem nessa mesma paletinha da Ruby Rose aí, que eu utilizei para fazer a selagem da pele, eu utilizei para fazer o contorno e olha que bacana, ela também vem aí uma proposta de iluminador. E eu gosto muito desse iluminador que vem nele porque ele é um iluminador mais marronzinho, mais neutro, digamos assim. Aí eu passei aí na lateral, por cima do nariz, na boca. Pra fazer o preenchimento da minha sobrancelha, tá? Vocês já estão cansados de ver aí, acho que já até decoraram também. Eu sou apaixonada por essa pomadinha da Anastasia. A cor dela, se eu não me... é a Dark Brown, tá? Eu faço aí primeiro... Eu traço primeiro uma linha aí por cima da minha sobrancelha e depois uma outra embaixo. E começo a fazer o preenchimento dela. A melhor vantagem que eu acho da franjinha e que sempre me motiva a cortar... é o fato dela esconder bastante a minha sobrancelha. Você já viram o quanto minha sobrancelha é falhada, que ela precisa de uma micro urgente. Mas
consigo, assim, não ficar tanto me aperfeiçoando na parte da sobrancelha, porque a franjinha vai esconder, né? Vai ficar tanto tempo fazendo sempre a sobrancelha e, tipo, quando eu tô muito atrasada pra fazer alguma coisa, eu só faço a franjinha, passo uma sombra mesmo de sobrancelha, só pra dar uma escurecidinha e tá pronto, não precisa de eu ficar gastando horas aqui pra tá fazendo ela, moldando, pra tá desenhando, né? Só apareci pra falar isso pra vocês. Vamos continuar, porque agora a gente vai fazer aqui a parte dos olhos. Esse brinco dessa cor aqui não tá aqui por acaso. Então, de sombra eu tô utilizando esse rosa choque aí. É de uma paletinha minha muito antiga, então o nome dela já saiu e eu não me lembro agora o nome da paletinha, tá? Fiz a aplicação, a primeira camadinha foi com esse rosa choque. Em seguida, troquei de pincel, peguei um outro roxo bem forte também, fui aplicando por cima desse rosa e fui esfumando tudinho para não ficar marcado. Logo em seguida, peguei aí uma outra paletinha de sombras, só que essas ela tem uns brilhinhos. Peguei um rosa e passei mesmo com o dedo, fui fazendo a aplicação com o dedo mesmo. Voltei aí com o rosa, com o roxo e fui fazendo um esfumado aí abaixo dos olhos. Voltei aí com a mesma paletinha de sombras com brilhinho, como eu já tinha falado, e peguei aí um tonzinho mais de roxinho pra colocar aí no cantinho dos olhos. Fiz a aplicação aí dos cílios postiços. Eu falei aí no início do vídeo que queria fazer uma maquiagem bem elaborada, uma maquiagem de festa, e acabou saindo uma maquiagem bem facinho, né? Mas, enfim. Apliquei aí a máscara de cílios da Tango nos cílios de baixo. Vou utilizar aí o batom da Dalla Makeup, esse é a cor Carol. E a maquiagem ficou assim. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado, tá? Deixem aí nos comentários o que vocês acharam. E um grande beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Solo con un beso, yo te haré acabar ese sufrimiento que te hace llorar. A mí no me importa que vivas con él, porque sé que mueres con poderme ver, mujer. ¿Qué vas a hacer? Decídete pa' ver.